Bom, galera, aqui nessa parte eu vou explicar para vocês mais ou menos como é que é a tela do Traktor, ok? Que ela é bem mais complicada do que o Virtual DJ. De novo, a razão que eu estou fazendo esse vídeo, esse tutorial, para a galera que usa Virtual DJ, que queria passar para o Traktor, mas não tem como, não tem uma ideia de como o Traktor funciona, porque o Traktor é bem mais complicado. Mas é um programa muito mais completo do que o Virtual DJ, certo? Então é o seguinte, aqui nessa parte da tela, aqui, só para vocês terem uma ideia, a diferença muito grande agora do Traktor 1... velho, o cara não sabe falar nada. Nós é que sabemos. Vamos, Traktor, Red. O cara diz lá, diz lá no net. Cara, merece. Espera. Veio. Todo mundo
Ai pessoal, isto foi tão bom, espero que vá para o YouTube. Tchau, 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 tchau. Não, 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 não. Vamos por oh baby, baby. Tabalo, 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 tabalo.